Olá, sejam bem-vindos a mais um curso da DevMedia, neste caso o curso chamado Modelagem de Dados. Deixa eu me apresentar inicialmente. O meu nome é Eduardo Morelli, eu tenho um mestrado em informática, mais especificamente em banco de dados pela PUC-Rio. O meu tema de pesquisa foi self-tuning. Eu estou no mercado desde 86, com consultoria e treinamento, e com Oracle, SQL Server, enfim, trabalhando com modelos de banco de dados desde 97. Eu lecionei por 8 anos na PUC-Rio, atualmente estou no Infinet e eu tenho 4 livros publicados. Se você quiser saber mais detalhes, entra aí no meu site, eduardomorelli.com. Vamos falar um pouco então sobre o curso. O curso se chama então Modelagem de Dados. Vamos começar com uma introdução à modelagem, né? Em poucas palavras, o que é modelagem, né? Você transformar um problema no banco de dados, né? Então, vamos imaginar que você queira modelar o funcionamento de um supermercado, de um estabelecimento comercial ou de uma instituição de ensino. Você precisa entender os detalhes que cercam essa realidade para criar um modelo. O modelo é uma abstração, né? É uma simplificação da vida real para que a gente possa trabalhar em cima desse resultado, desse modelo, e a partir daí gerar um banco de dados. Nós vamos focar principalmente na modelagem relacional, porque modelagem de banco de dados existem várias, né? Nós podemos criar um banco para uma organização hierárquica, ou uma voltada para NoSQL, ou enfim, tem, o banco de, os bancos de dados hoje em dia podem ser modelados de várias formas, mas vamos focar na relacional. Dentro da modelagem relacional, nós temos 3 etapas. A primeira etapa é justamente a etapa conceitual, que seria onde nós entendemos o problema que nós queremos modelar, nós eliminamos detalhes que não são relevantes naquele momento, e nós criamos um diagrama bastante enxuto, né, bastante minimalista, para que a partir desse diagrama a gente consiga mais na frente construir o nosso banco de dados. Depois da etapa conceitual, nós temos o projeto lógico, que seria já uma aproximação daquele modelo bem longe da realidade física de um banco de dados, mas também um pouco mais afastado do mundo real. Seria o projeto lógico, onde nós nos preocupamos principalmente em eliminar redundâncias, por exemplo, vamos ver termos como normalização. E depois vem o projeto físico, que aí sim seria um conjunto de instruções em uma linguagem, por exemplo, a linguagem SQL, que vai nos permitir criar fisicamente o nosso banco de dados. Nós vamos usar uma ferramenta ao longo do curso chamado Data Modeler, uma ferramenta gratuita. Mais na frente eu vou mostrar para vocês como vocês conseguem baixá-la e instalá-la. A gente vai usar praticamente em quase todas as aulas. Nós vamos fazer uma coisinha ou outra pela Data Modeler. Vamos acompanhar ao longo de todo o curso. Vamos falar um pouquinho sobre cada um desses 5 módulos, desses 5 tópicos que consiste o nosso curso. No primeiro tópico, vamos falar sobre então a introdução à modelagem. Vamos falar sobre termos do tipo modelo. O que seria um modelo, né? O modelo é uma simplificação, é uma representação da realidade sem detalhes que não sejam absolutamente relevantes para a representação daquele problema. Isso seria o modelo. Vamos falar então sobre tipos de modelagem, né? Tipos de modelagem de bancos de dados, mais especificamente. Vamos comentar, por exemplo, modelagem relacional, obviamente, que nós vamos falar mais, hierárquico, orientado a objetos, NoSQL, ou seja, para vocês terem uma ideia dos tipos variados que nós temos de modelagem disponíveis. E vamos falar então sobre a modelagem relacional em si, que vai ser o foco do nosso curso, né? Nós poderíamos chamar esse curso de modelagem relacional de dados, talvez seja um nome mais apropriado. Nós teremos 3 aulas nesse primeiro tópico da introdução à modelagem. Ok? Prosseguindo, o nosso segundo tópico seria o modelo relacional. Uma vez que nós já entendemos o que é modelo, nós já entendemos que existem vários tipos de modelagem de bancos de dados, vamos focar então no modelo relacional, que é a partir dele que nós criamos bancos de dados relacionais, né? Então, banco de dados relacional, um exemplo, uma base criada, gerenciada pelo Oracle, SQL Server, MySQL, quer dizer, as ferramentas mais utilizadas hoje em dia em banco de dados são as ferramentas que utilizam banco de dados relacionais.
Então, nesse módulo, nós vamos falar sobre alguma terminologia, né? Nós precisamos esclarecer alguns termos. O que é uma entidade, o que é um relacionamento, esse tipo de coisa. Vamos falar sobre os operadores. Operadores seriam operações, né, para ser mais preciso, que permitem manipular os dados ainda num nível teórico, né? Vai ficar mais claro lá na frente. E vamos falar bastante sobre a análise do problema, porque é uma etapa fundamental. Se você não tiver uma compreensão muito clara do problema que você está tentando modelar, o teu banco de dados lá na frente vai estar fadado ao desastre, né? Quer dizer, essa parte de análise de problema é muito comum na nossa, em qualquer trabalho de análise, né? Seja análise de um programa ou fazendo uma analogia, né? Essa nossa etapa de modelagem seria equivalente, por exemplo, à arquitetura de um prédio. Se você não fizer uma arquitetura competente, certamente o prédio não estará de acordo com as especificações que você definiu lá atrás. Muito bem, então essa foi a etapa do modelo relacional. Nós teremos três aulas também voltadas a esse tema. Nossa próxima etapa vai ser o projeto, a etapa conceitual, né? O que a gente chama de modelo conceitual, como eu já citei, é uma etapa onde nós eliminamos tudo que não é relevante ao nosso problema. E nosso objetivo é representar a realidade de uma maneira bem enxuta, bem clara, para que nós possamos, a partir daí, começar a construir nosso banco de dados. Então, o resultado dessa etapa conceitual é o modelo, que é o chamado modelo de entidades e relacionamento. Obviamente, nós temos que saber o que são entidades, o que são atributos. Atributos seriam características de entidade, e relacionamentos, que são formas de ligar entidades, basicamente, né? Então, vamos fazer um caso bem simples. Imagina que você queira modelar um banco de dados de um estabelecimento comercial. Então, nesse estabelecimento comercial, certamente você vai ter produtos, né? E esses produtos podem ser comprados por clientes. Então, nós temos a entidade cliente que se relaciona com a entidade produto. Ou seja, um cliente pode comprar vários produtos, um ou vários produtos. Esse seria um exemplo bem simples, né? Sobre esses dois conceitos. E atributos seriam características, né? Atributos de um cliente seria nome, CPF, telefone, endereço, esse tipo de informação. Temos um exemplo aqui, vou aproveitar para mostrar o data model, uma etapa conceitual. Por exemplo, aqui temos um modelo conceitual representado pelo data modeler. Vamos melhorar aqui um pouco essa visualização. Vamos tentar ajustar a tela. E aqui então temos exemplos. Essas caixas azuis aqui são as entidades. Talvez esteja um pouco pequeno. Então, por exemplo, aqui temos entidades de departamentos, funcionários, histórico de funções que aquele funcionário fez. Nós temos cargos que o funcionário desempenhou. Vocês já percebam que é um diagrama de caixas e setas onde nós representamos uma realidade de um problema qualquer, por exemplo, nesse caso, recursos humanos. Muito bem, vamos voltar aí a nossa apresentação. Uma vez concluída a etapa conceitual, vamos para o projeto lógico, que aí é uma tentativa não, é um esforço, vamos falar assim, de transformar o modelo conceitual, que é bastante distante da realidade física, para alguma coisa mais próxima do que será o banco de dados, né? Então, nós temos que fazer alguns ajustes. Esses ajustes são chamados migração, né? Migração da etapa conceitual para o projeto lógico, né? Temos que resolver alguns problemas. Por exemplo, nessa etapa do projeto lógico surgem as anomalias. O que são anomalias? Basicamente, é o fato de termos dados redundantes. Dados representados em mais de um lugar. Isso causa anomalia, porque você pode atualizar um dado e esquecer de atualizar o outro. Então, o mesmo dado que representa a mesma realidade do mundo exterior não pode ter dois valores diferentes. Imagina que eu tenho um cliente e eu armazeno o seu telefone em três lugares. Se eu atualizo só em um lugar e deixo os outros dois telefones desatualizados, isso vai me criar um problema. Porque como é que eu vou consultar o telefone desse cliente? Uma hora eu consulto um, outra hora eu consulto outro.
um antigo, o outro novo, isso causa um certo problema. Isso faz com que o meu banco de dados não seja confiável, não seja íntegro. Então, esse tipo de problema nós resolvemos nessa etapa do projeto lógico, e aí temos que entender o que é uma dependência funcional. Por exemplo, um atributo depende funcionalmente do outro, quando um muda e o outro muda também. Por exemplo, sempre que eu mudar um CPF, eu sei que eu estou mudando de cliente também. Porque dois clientes não podem ter o mesmo CPF. Mas a gente vai falar bastante sobre isso lá na frente. Um tema muito bacana que a gente fala também é sobre a desnormalização, porque às vezes essa neura da gente criar, resolver todas as possíveis imaginários anomalias que podem causar, isso deixa o banco de dados lá na frente muito pouco performático, o desempenho sofre muito. E aí nós temos que voltar um pouquinho para fazer ajuste de performance. É interessante frisar que esse trabalho que nós vamos desenvolver no curso geralmente é desempenhado por um tipo de profissional chamado analista de dados. E o cara que cuida do banco lá na frente é outro tipo de profissional, é o administrador de dados, é o DBA. E normalmente o DBA e o analista de dados têm que chegar a um acordo para que eu não tenha um modelo absolutamente todo resolvido em questão de redundâncias, mas a um custo muito grande de desempenho lá na frente. Então, essa negociação acontece durante esse processo de modelagem e começa a aparecer agora no projeto lógico. Vamos ver um exemplo sobre projeto lógico, ainda falando aí do Data Modeler. Por exemplo, aqui nós temos, olha como é que é diferente a representação. Então, nós já temos alguns cuidados mais próximos do físico, né? Então, por exemplo, aquela entidade de departamentos, agora nós temos, já que representar o nome do campo, já com mais uma regrinha um pouco mais estabelecida, né, que é um tipo numérico e por aí vai. E o relacionamento também muda um pouquinho, já não posso ter aquele relacionamento mais abstrato, né, que um cliente compra muitos produtos, um produto é comprado por muitos clientes, então nós temos que resolver esse tipo de relacionamento, que a gente vai chamar de relacionamento de muitos para muitos, esse tipo de questão é resolvida no projeto lógico. Vamos então para a próxima etapa, que é o projeto físico. O projeto físico, aí sim, é um conjunto de instruções escritas em SQL para um determinado gerenciador de bancos de dados relacionais. Então, no projeto físico, aí você vai ter que escolher. O teu banco vai ser para Oracle, vai ser para SQL Server, vai ser para MySQL, vai ser para Access. Dependendo da tua escolha, os comandos que constituem o projeto físico serão diferentes. Outras preocupações que nós temos aqui também é quanto à volumetria, quão grandes serão as tabelas. Eu tenho que me preocupar em quanto espaço elas vão ocupar, né, para pensar em termos de performance, em termos de dimensionamento físico. Agora estou pensando em máquina, estou pensando em disco, estou pensando em memória. São coisas muito físicas que são bem distantes lá do modelo conceitual, quando a gente começou lá atrás, onde a gente não se preocupava de maneira nenhuma com esse tipo de questão, né? Questões físicas. Muito bem, então aí a gente vai falar sobre a migração da etapa lógica, vamos falar sobre integridade, né, para manter aí o banco íntegro físico, vamos falar sobre segurança, algo que até agora nós não tínhamos nos preocupado. O banco de dados precisa se, o administrador do banco de dados precisa se preocupar em proteger os dados, para que eles não estejam disponíveis a pessoas que não têm direito de ver esses dados, né? Os dados, vocês devem entender que são a parte mais sensível de uma empresa. Então, você não pode divulgar esses dados para todo mundo. Imagina se todo mundo souber o salário de todo mundo. Isso vai criar um problema. Temos agora a preocupação de desempenho, né? Então, o que a gente chama de tuning, né? Ajuste de desempenho, nós temos nesse caso aqui. Vamos falar também sobre alguns estudos de caso, alguns estudos reais, para, enfim, entender melhor como funciona essa parte do projeto físico. Teremos aqui 7 aulas nessa etapa. Muito bem, então esse foi a apresentação do nosso curso. Eu espero que vocês gostem muito. Serão 40 aulas, é um curso longo, mas é um curso muito bacana, muito interessante, que vai jogar as bases para que vocês entendam com mais propriedade como funciona um banco de dados relacional. Obrigado pela atenção e nos veremos em breve na próxima aula.